E aí, aqui é o Tony, mais um vídeo, trazendo mais uma review aí pra vocês. Anteriormente eu tinha feito falando sobre minha Zerabatana. Ela era uma Hoover de 110 centímetros. Agora eu tô com a Zerabatana 150 centímetros, que é mais longa, ou seja, mais precisa. Mas ela é muito grande, cara, ela é do meu tamanho. Fala 1,5 m. Só que eu tenho 1,70 e ela é da minha altura. Como assim? Quando você junta as duas partes, ela fica maior ainda. Então vamos fazer uns disparos aí pra vocês verem. Mais uma vez, vamos fazer aí uns disparos para vocês verem. Então é isso aí. Aqui é o Tony com mais um vídeo. E valeu por assistir.